Daniel. Tô gravando. Meu Deus do céu, acho que a Virgiza máximo. Meu amigo. Tá ao vivo, tá? Tá ao vivo. Ai, meu filho. Ela é mais estranha que uma banana no dia de verão. Eu não sei porque eu falei isso. Não faz nem sentido. Não faz menor sentido, gente. Eu sério, hoje, pra mim isso não faz sentido nenhum. Gente, eu vou falar uma coisa. Então, lembra da sugestão que eu falei pra você? Uma sugestão pra trollar com a minha visita. Eu tô pedindo urgentemente que vai sair daqui à noite. Fico muito animada com você. Porque quem vai dar muita quantidade de seu aqui. Tá bom. Que massa que vai dar. Aí, ó. Feliz. Gente, eu tô fingindo que não quero dar nada. Tchau. Que? Eu tô ainda gravando, tá? Quando eu ainda tem macarrão. Ai, não, eu vou comer. Ai, meu Deus. Ele é tão engraçado. Tá com o livro na minha cabeça? Então, e eu estou em uma boa em cima de muitas almofadas. Tá errado, nem tá olhando você. Mentiroso! Mentiroso na minha cassiva lá pra lá. O quê? Eu tava mais frase meio doidas. Os quê? Ai, meu filho! Você vai fazer isso agredindo? Tá agredindo por quê? Maracujá, ainda bem que eu corri! Homem agressivo! Daniel! Peguei a almofada mais gostosa. Então, adiós, muchacho! Eu tô triste, sem gosto. É uma almofada muito macia. Olha, gente. Ela é muito macia. Se você ver sofrendo, está muito boa. Gente, vamos lá pra ver o que tá acontecendo. Ui, meu Deus, que ela rola um pouquinho. Daniel! Tô entrada? Não sou entrada. Tô entrada? Então, vocês podem ver você comendo? Olha, pai! Ó, tu tá fazendo um troço, hein? Tá bom, vou terminar o vídeo. Tchau, Daniel! Fui! Esse foi o vídeo pra vocês. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal. Tchau! Beijo!